A primeira é essa daqui. Cabe em si. Passar lento. Cabe em si, você pode fazer o prato em si. Segundo isso daqui, ó. Vou cromatizar. Entendeu? Vou pegar o Fá sustenido, é igual ao outro. O Ré sustenido, Ré, Dó sustenido, Fá sustenido, Lá, Si. A outra frase, eu toco duas notas na harmonia dessa música, que é Dó sustenido, Si, Dó sustenido, Si. Outro na parte do Dó sustenido, esse daqui, ó. Daqui, ó. Dó sustenido você vai pegar aqui, ó. Ó. Sol sustenido e o Lá, o ramerão. Pegar o Fá sustenido, aqui o Si, e vai fazer o slide entre o Ré, Dó sustenido, entendeu? Fica assim, ó. E aqui você vai pegar o pull off, que é o contrário de ramerão, entre o Si e o Lá, e o Fá sustenido e vai pra Si, então fica assim, ó. Usa bastante em louvor, adoração, ministério, certo? A outra em Dó sustenido também é essa daqui, ó. Você vai pegar aqui, ó, entre o Dó, Dó sustenido, Fá sustenido, Dó sustenido. Fazer um... Aqui você vai fazer tipo uma pojatura, ó, entre o... Um slide entre o Si e o Lá. Você tem que sentir o traço, sabe? Depois assim, ó. Você vai pegar o Mi, Fá sustenido. Lá, Fá sustenido. Depois. Pam, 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 pam. Então fica assim. Deu a pojatura. Slide. O outro que eu faço é esse daqui, ó. Na parte do Si. Sempre fazendo vibrato. Beleza? E eu tô passando mais de quatro frases para vocês. A outra é essa daqui. Beleza? Às vezes eu faço assim também, ó. Faço aqui um shake, né? Entre o Si e o Dó. Outro shake aqui em Lá. Então fica assim, ó. Entendeu? Beleza, galera? Essa daí então. Na próxima aula eu vou passar mais dicas para vocês. Posso passar também
os grooves mais usados pelos baixistas, certo? Baixistas famosos aí. E sempre passando novidades para vocês, beleza? Quero ajudar de alguma forma, passando dicas. E se você quiser aprender mais sobre contrabaixo, quiser um curso completo,